na rua depois da Ave Maria sem bilhete de seu dono será recolhido ao pelourinho, onde sofrerá a pena de 53 açoites. Seu dono há de ser obrigado a trazê-lo com ferro ao pescoço pelo tempo de 4 meses. O meu pombo a quem amava igualava ao branco arminho. Do seu ninho, ó desventura, que mão duro foi roubar? Quem roubou seu pombo, Madrinha Helena? Antoninho, onde vai assim trajado que nem um moço da corte? Onde as pernas me quiserem levar. Um cateretê, talvez. Falar nisso, suas mãos melhoraram com as rezas que eu fiz? Nem com reza, nem com coisa nenhuma. De manhãzinha, com a friagem, parece que tem um diabo me martelando os dedos. Tome. Beba este chá. É de folha de coqueiro novo. Dá machidão e felicidade. Felicidade, madrinha. A saúde de Sua Majestade, Dom Satanás I. A saúde de vocês todos. Orja de patife. Porcos! Porcos aduladores. Agarrei, irmão. Agarrei-o. (Risos)
A vida, alguns perdem. Neste momento, sapo, termina a tua liberdade. Liberdade. Compreendes bem a importância deste momento. Daqui por diante serás o que eu quiser. Serás uma bola ou uma roda. Serás um gorro. Serás serás um ramo de flores. Flores para minha madrinha. Mais feio. No entanto, irmãozinho, terás um destino brilhante. Receberás carícias das mais lindas mãos de Vila Rica. Prendas? Prendas? Quer jogar prendas comigo? Cale essa boca, senão eu chamo os soldados! Chame os soldados, chame o bispo, chame o diabo, que me importa? Cale a boca, seu moleque! Estás vendo, irmão? Hoje é dia dos porcos insultarem as pessoas decentes. Um baderneiro, um sapo e uma bruxa! Canalha! Porco imundo! Só de joelho pode falar na madrinha, patife! Comedor de bosta! É, comedor de bosta! Ele lhe insultou, madrinha! Ele lhe insultou! Ah, deixa, que importa! Fez pouco também da prenda que lhe trouxe. Veja como ele está orgulhoso.
Obrigada, é uma linda prenda. Vai dar muito remédio. Curar muita gente. Mas é preciso ter crença nas coisas. Meu menino, quantas vezes tenho te aquecido desde a pia do batismo. Boa noite, demônio. Na planta está assim, e assim farei a coluna. Eu, cá por mim, ainda acho que o teto vai desabar sobre a cabeça dos fiéis. Pois que desabe. Há de quebrar os chifres de muito corno manso. Um palmo a mais em cada coluna, a obra ficará mais composta e a linha prima não mudará. Um palmo? Um palmo a mais, não. Não fará diferença. Mas a testa vai sobrar na desproporção. Vai sobrar na desproporção. Com que então? Sabes lá o que é desproporção? Sabes lá o que é isso, meu pilintra? Escuta, já ouviste falar em módulo? Módulo! Assim, senhor, meu pai, vai me ser, vai estragar a planta. Mestre arquiteto. Às vezes, quem está por fora... vê as coisas de melhor ângulo. Que tal se arrematasses a obra com outra coluna? Não alterarias a linha, nem arriscarias a testa alheia. E pouparíamos os chifres do povo. Sim. Era isto que querias dizer com a tal desproporção? Sim, senhor, meu pai. Apertam-se os arcos. A obra fica mais leve. Vida. A pedra também tem vida. Vida como nós. Como os bichos, as árvores, os rios. A pedra também tem seus veios, onde corre sangue. Sangue do tempo. É preciso conhecer a pedra a ser trabalhada. A pedra é dócil e ao artista cabe libertar esta docilidade, essa matéria pela criação. Tempo, criação, liberdade. Tudo se resume numa única palavra. Forma. Mestre João Gomes é uma besta. Meu pai é outra besta.
Fazer nada. Igrejas mudas, cretinas. Igrejas cretinas, madrinha. Um dia. Ah, um dia. Um dia, você fará uma coisa muito linda. Só pra mim. Farei. Uma verdadeira obra. Os profetas todos talhados em pedra. Enormes. Barbas imensas. Todos. Todos. Daniel. Baruch. Jeremias. Se escondendo do moço? Pós-missê não se cansa de tanto trabalho? E como é que a senhora sabe que eu trabalho demais? Desde que cheguei de Mariana, faz bem uns 8 dias. Só vejo pós-missê trepado nas ripas da igreja. Se vejo tudo, não é por mexericação. É que estou morando ali, bem pertinho, na casa de uma irmã. Quem viu o voo mês passado com um renque de filharada. Naquela casa de tijolos ou na do lado de azulejos? De ontem. É uma senhora. Daqui de perto, de Mariana. Quer? Agora quero um banho. É bom. Uma boa tina. Adeus. Olhe, quando estiver de novo deitado na relva com a mulata, pense em mim, em suas orações. Thank you.
benção, senhor meu pai. Saúde, meu filho. Trago-te boas novas. Vamos construir a capela da Ordem Terceira. E foi o comendador quem exigiu a coisa. Pretendo aproveitar o velho risco de Cláudio Manuel da Costa. Naturalmente farei uma boa revisão, melhorias. Pretendo trazer a luz para dentro da nave, sem quebrar a harmonia do conjunto. Queres ajudar-me? Como aprendiz, é claro. Afinal, esta seria uma boa oportunidade de provares a esta gente que tão mal fala de ti, que és. Ou que podes vir a ser um grande artista. À sua maneira. Sim, que cada artista tem lá suas esquisitices. Outra coisa, meu filho. É necessário também que te livres da influência de tua madrinha. A madrinha, senhor meu pai, é a única pessoa que gosta de mim. A única de quem eu gosto. Helena vive metida com bruxarias. Ela te domina. Desde que tua mãe morreu, quero que te libertes dessa influência. Que sejas um homem livre. Livre, livre, livre! Livre. De quem? Do quê? Para quê? Ora, essa é muito boa. Afinal de contas, não és nenhum negro cativo. Porque fui libertado pela bondade de vossa mercê. Senão, ainda hoje, seria escravo como foi minha mãe. Ser livre não é só isso. Ser livre não é só isso. É a gente poder criar aquilo que imaginou criar um dia. Ai, meus patrícios, penso que nós aguentamos. Por um mês, são mais 8 vinténs por pipa. São impostos e mais impostos. Ei, as armas! Salve, mestre! Salve, o rei! A família e as sagradas instituições! Salve o cativeiro! E salve a pata que o pôs no mundo. A pata! Também a pata! Salve a pata! Então, o mestre anda comprando seus escravos, hein? O mestre que tanto se bate pela liberdade. Comprei, sim. Um escravo doente para que não morra de fome. Ou de febre na mineração. Não entendo. Só entendo liberdade de negro largado no mundo para que morra de fome onde quiser. Comprei para que aprenda um ofício. Está bêbado, Lisboa. Só um bêbado pode ter essa noção de liberdade. Thank you.
madrinha? Unguento. Trouxe para você. Estas horas. As suas dores, Antoninho. Com isto vão melhorar. A dor maior não é nos dedos. As dores maiores nunca são do corpo. Não, Antoninho. Ninguém sai a esta hora da noite só para trazer o remédio. Não. Temos que resistir ao demônio. É ele que nos junta. É o demônio que nos separa. É ele quem cria a ilusão do pecado. O amor é santo. Não. Não.
Excelência, permita-me que eu diga. Isto são horas de visitar doidos. Quero ver o Lisboa. Negro. Nem fica bem, senhor governador. O Lisboa é um artista, Romão. E um artista é como uma criança. Preciso ver se está necessitando de alguma coisa. Boa noite, mestre. Como vai isto por cá? Como vai isto por cá? Pode-se ver o que há de novo escondido por aí? Então, mestre, não vai saciar a minha curiosidade? Falam maravilhas de seus trabalhos. Não vim apenas para ver, mas para saber se o mestre está precisando de alguma coisa. Cuidado, mestre Lisboa. Por 4 polegadas me atingi a cabeça. O mestre hoje está impossível. Desce daí, morcego das artes! Bêbado imbecil! Ainda hei de criar. Criar com essas mesmas mãos doentes. Os profetas do Evangelho. Em algum lugar, não sei onde. Mas sei que existe. Muito alto. Todos juntos no descampado. Varridos pela chuva e pelo vento. Mas faça logo, Lisboa. Faça logo antes que seus dedos caiam. Só com os seus profetas é que eu entro na história. Esta aqui, e o que dela sai, minhas pavanas, minhas missas, não me fariam lembrado nem uma semana depois de morto. Mastruço é melhor.
Um vomitório faz bem. Oh, manda um moleque chamar um parente. Ele tem um filho que trabalha na obra de São Francisco. Oh, meu Deus! Minha Nossa Senhora do Perpétuo Socorro! Logo na minha casa! Oh! Toninho, leve-me daqui, Antoninho. Devo a Ifigênia meia oitava de ouro pelos favores que recebi. Dele meia oitava e mais um quarto. Ela é competente na sua arte. Arre, até que enfim uma coisa dessas é capaz de prejudicar a nossa reputação. Por causa de um velho frouxo. Ah. É engraçado. Tudo depende da posição em que se olha. Daqui, você parece um anjo. E um demônio que desafia a lei da gravidade. Aliás, você sempre foi contra a lei. Princípios. E faz bem. Senhor mestre! Estão ocorrendo irregularidades. Irregularidades! Irregularidades! Mestre Manuel, pai de Vossa Mercê,
e Deus o tenha em sua santa glória, aquele sim era um mestre de obras perfeito. Prestava suas contas. Prestava suas contas. As suas contas. As expressões que Vossa Mercê imprime às suas imagens, eu, por mim, francamente, acho que Vossa Mercê diverte-se com a arte sacra. Eu me divirto. Eu me divirto com a arte sacra. Bolas! Ora, bolas! Algum dos senhores sabe o que seja arte sacra? Hã? Sabem? Sabem? Vocês não entendem de rezar a missa e encher a pança? Eu não sei de contas, nem quero saber! Não quero saber! Mas de arte entendo eu. Eu, ouviram? Ó, mestre, façamos primeiro escuro para que a luz brilhe. Vós-me-se há de concordar que suas formas, sua arte são inesperadas. Minhas formas, minha arte são inesperadas. Inesperados também são os caminhos de Deus. Mas sempre se chegou a Deus com ordem. É por isso que o inferno está abarrotado. Lá quero saber de contas, padre. Eu quero sim. É que mandem trazer mais cedro. Eu quero 8 pranchas. 8 pranchas! E paguem lá quanto quiser, que pouco me importa. Eu não vou fazer conta nenhuma. Salve, mestre! E então? Já soube de tuas brigas com a confraria. São umas zebras. Quando te decides a deixar de vez esta imundice? Se aqui não te entendem, busca outro lugar. Precisas parir esses teus profetas de uma vez. Agora é tarde. Com estas mãos, eu já não sou moço. Imbecil. A arte não tem mãos, nem idade. Pouco importa a tua saúde. Tens que botar para fora esses profetas, queiras ou não queiras, possas ou não possas, antes que tuas mãos caiam de podre, antes que tu mesmo apodreças e vires merda. Me chamo Narcisa. Quer fazer santa de mim? Pode fazer. Corpo como o seu, Narcisa, não foi feito para a santidade. Por que eu? E não um negro moço e forte como você. Maluqueira que tá na gente. Sei lá.
Bons dias. Deus esteja nesta casa. Então, padre, a Irmandade está de acordo? Os profetas, que disse o irmão maior? Depois falaremos disso. Passei para saber de sua saúde. Como vão as suas mãos? Melhoraram as suas dores? Eu só queria que Deus me desse a oportunidade de espalhar sua voz dentro do templo. Enquanto minhas mãos ainda vivem. Eu sei, ele sabe. Que é preciso que eu faça os meus profetas. Daniel, Jeremias, Baruque. Todos. Diga, padre. A Irmandade concordou. Não. Infelizmente, não concordam. Pai, meu senhor doente, doente de dor nas munhecas das mãos, dos pés, das cadeiras, é dor de acabar. Remédio, meu pai. Parece que estão melhores. Você é boa, Narcisa.
Eu gosto de você. Mestre, enfim, o povo vai ver sua obra acabada. Fiz em tua homenagem.
apenas um fundo para a tua obra. O fundo realça a forma. Tua música será eterna. Só assim terei um pedacinho da eternidade. E os anjos nos tomarão nas palmas. Isto é do vinho? Não. É de São Mateus. Mestre Lisboa, é uma honra. Eu estou de partida para o Rio de Janeiro e quis que a última imagem que eu levasse de minha terra fosse estas maravilhas. Um povo que, mesmo escravizado, é capaz de produzir artistas como... do que não será capaz quando for livre. Senhor Alferes, meu caro Lobo de Mesquita, prepare-se para compor um hino. O hino da liberdade. Alferes Joaquim José da Silva Xavier. Tenho uma ideia fixa na cabeça. Libertar o Brasil de Portugal. Parece meio maluco. Mas há muita gente boa aqui em Vila Rica que o leva a sério. Maluco? Nesta terra, todo aquele que enxerga um pouco mais longe que os outros é considerado maluco. Você podia me dar um copo d'água? Do Rio de Janeiro até aqui no lombo de um animal. Não é brincadeira. Vossa Mercê vem da corte. Vossa Mercê vem da corte. Tenho. Me traga uma carta do vice-rei para o governador. Mais notícias para o povo dessa vila. Prenderam Alferes. E parece que muita gente vai ser presa. Por quê? Conspiraram contra a rainha. Prender todo mundo. Todos os que conspiraram com ele. Era preciso pelo menos avisar o doutor Cláudio Manuel da Costa ou o desembargador Gonzaga. Eu irei. Espere. Eu também quero ir. Você? Mas é arriscado. Teremos que ir sozinhos, sem escravos. E você com esses pés? Espere. Eu também vou. Sinto-me comprometido depois daquelas palavras que o Alferes me disse na igreja.
Boa noite, mestre Lisboa. É o que eu digo. O homem não se matou. Conspirou, sim. Cláudio Manuel. O doutor Cláudio Manuel da Costa conspirou com o padre Rolim, o Alvarenga Peixoto, o Tiradentes e outros homens honrados. E tinha de conspirar. É preciso pôr fim aos desmandos da coroa. Carregam o nosso ouro para com ele encher as peças de uma corte de imbecis lá em Lisboa. Enquanto aqui... O povo morre de fome. Tinha de conspirar, mas não se enforcou que não era homem disso. Foi assassinado. E assassinado pelo Barbacena, pelo governador. A coisa é clara. O doutor Cláudio sabia demais. Se vai para o Rio de Janeiro com os outros, se fala... se lá o apertam e tá com a língua nos dentes... Olha só, melhor calar esse bico. Teu amo ia ficar em maus lençóis. Se Cláudio Manuel contasse o escândalo da fundição, o furto dos órfãos, o desvio das cinzas. Se o homem fala, o Barbacena está frito. Está preso. Hã? Preso por blasfêmia. Ninguém se enforca de madrugada e antes do sol nascer já está enterrado. Já está enterrado. Com o hábito de Cristo, com a
de água benta e dobre este badalão. Ninguém. Ninguém. Quanto mais um juiz, um ouvidor. De quem é a carta que botou meu amo tão contente? É de Congonhas do Campo. É do irmão Vicente, administrador do santuário. Ele me convida para fazer os Santos Passos da Paixão. E vosmecê vai? É. Eu acho que vou. Congonhas é um bonito lugar. A igreja fica no outeiro. Alto, plano. Escampada ao vento, à chuva. Lá eu poderia fazer os meus profetas. Daniel. Baruque. Jeremias. Todos de pedra. Enormes. Vosmecê já soube? O governador mandou prender meio mundo. Estão indo de casa em casa. Basta ter andado de conversa com Tiradentes para ser preso e mandado para a corte. Meu amo! Meu amo! O que foi? Prenderam! Prenderam o senhor João Lobo! Mesquitana. Tá uma prendeção pela cidade que vai me ser, nem imagina! É preciso fazer alguma coisa pelo Mesquitana. Fazer o quê? Eu não sei. Eu acho que vou falar com o governador. Vosmecê endoideceu? Quer ser preso também? É porque já estou muito velho. Não sei. Se não, já estava lá com eles. Com este bando de poetas e malucos. Maurício.
boa. Bons olhos o vejam. Se não bons, pelo menos mais habituados à luz que os meus. Não lhe parece temerário ter vindo aqui? Iria ao inferno para visitá-lo. Olhe, que se descobrem que fomos nós os dois cavalheiros embuçados que foram avisar Cláudio Manuel da Costa. Fui ao palácio. Falei com o governador. Sabe, se fosse no tempo de Lorena, já estava solto. Mas o Barbacena não é lá muito amigo dos artistas. Mesmo assim, prometeu me soltar-te. Logo fique provado que não conspirastes. Apenas, tens uma língua maior que a dos outros. E além da língua, uma flauta, que é um prolongamento da língua. Vejo que perdestes a liberdade, mas não perdestes o bom humor. Isso me tranquiliza mais. Estava justamente pensando como podia deixá-lo nesta situação. Deixar-me? Vais viajar? Recebi um convite de Congonhas do Campo. Querem que eu vá fazer os Passos da Paixão? Então me lembrei daquilo que me disseste. Muito bem. Já que não te entendem, hã? Busca outro lugar onde possas parir os teus profetas. Pois é, claro. Congonhas é um lugar muito bonito. A igreja fica no alto, no descampado. Tal como o lugar que sonhei para os meus profetas. Os teus profetas, mestre, são a minha única esperança de ganhar um lugar na eternidade. Ao teu lado, à tua sombra. Vá e cumpre o teu destino. Eu aqui fico para cumprir o meu, que é ter nascido para viver e morrer na flauta. É apenas a primeira fase, a ceia. Ela precede os passos do Cristo para o Calvário. Cada uma dessas imagens é digna de um altar. Está previsto. Na encosta do morro, pelo caminho que leva à igreja, serão construídas pequenas capelas que abrigarão estas cenas da paixão. Os fiéis, para chegar ao alto, viverão nestas imagens o martírio de Cristo. E encontrarão em frente da igreja seus fiéis guardadores, os profetas, predizendo seu nascimento. Padre Dalto! Desculpe, o artista precisa de minha assistência. Devo ir vê-lo. Espectadores, saiam todos! Vim só transmitir o contentamento de todos da confraria. Eles ficaram maravilhados com os passos e a santa ceia. Não viram nada ainda. Minha matéria é a pedra. Os profetas! Tanto quanto o senhor, queremos vê-los prontos.